quando virá a recompensa? Quando todo esforço será reconhecido? Quando? Você espera algo de alguém, o tempo passa, e com ele, a oportunidade de poder fazer mais. Mas, quanto? Até os resultados calarem os dias. Até as vitórias ocuparem as incertezas. E até as derrotas criarem uma nova. Dois, o maior ano do fisiculturismo no Brasil. 27 atletas, 36 integrantes do time, mais de 80 competições. Estamos no caminho certo de sermos a maior potência do mundo no fisiculturismo. Maior inspiração, meu filho, acho que é o ápice de uma motivação, é alguém que tem um filho, então ele pra mim significa tudo. É meu avô, exemplo de homem, com 75 anos ainda, depois de ter conquistado muito na vida, ainda decidiu fazer faculdade e formando com 80 anos, provando que nunca é tarde pra realizar seus sonhos. Meu pai sempre deu suporte, sempre motivou, sempre me inspirou. Então, fica no meu pai. Sou eu mesmo, sabia? Porque eu consegui vencer muita coisa. Consegui chegar a um sonho que nunca imaginei, sonhava, mas eu consegui chegar lutando, sofrendo, apanhando, mas eu consegui chegar. Eu estou cerca de umas 22 semanas da minha próxima missão. Eu estou a 3 semanas da minha próxima competição, que é o Arnold Classic Ohio. Minha próxima missão é daqui 10 semanas no Arnold Classic Brasil. Entre 22 semanas aí, pra mim tá subindo nos palcos. E estou 22 semanas do meu próximo campeonato. Então eu tenho aproximadamente 11 meses. Eu estou a 20 semanas da minha próxima competição. Meu próximo show são daqui exatas 20 semanas. Estou a 11 semanas da minha próxima missão. Aproximadamente 20, 22 semanas do meu próximo campeonato. E a minha próxima competição, se Deus nos permitir, será no final desse semestre. Expo Super Show no segundo semestre. Para minha próxima competição faltam 18 semanas. No Expo Super Show no Rio de Janeiro. Próxima competição serão 20 semanas. No começo do segundo semestre. Estamos já 11 semanas do próximo show. 10 semanas do próximo show, mas ainda não confirmado. Minha próxima competição será daqui a 12 semanas aproximadamente. A minha próxima competição vai ser no segundo semestre. Eu decidi fazer parte desse time porque foi um time que acolheu os meus sonhos, acreditou em mim no início da minha carreira como profissional. Então eu vi aqui na Darkness uma família, pessoas que estavam dispostas a trabalhar pelo meu sonho também. Então ela investe muito, muito nos atletas, acredita muito nos atletas e hoje em dia fazer parte da Integral Médica. Na verdade eu sou atleta da Integral Médica desde 2018, então faz bastante tempo aí que eu estou na empresa. Cada dia mais, quero dar mais orgulho ainda para essa empresa que me apoia cada dia mais. Bom, eu decidi fazer parte do time para poder trabalhar com não só com meus atletas, mas com meus amigos, tipo Horst, especialmente pelo Moraes, para poder estar junto com ele também. E porque, pô, a Darkness eu acho que é a empresa que mais me identifico, assim, cara. Puxa mais pro lado underground do fisiculturismo. E para poder estar tudo, tipo, primeiro dia de trabalho aqui, cara, já me senti em casa, gostei pra caramba da energia da galera. E é isso aí. A gente já tem uma relação muito longa, acho que do time atual, eu sou o atleta mais antigo. E eu criei uma raiz dentro dessa empresa, dentro desse time. E hoje, o que faz parte dos meus planos, também faz parte dos planos do time. E o que precisar para engajar, para evoluir nos planos do time, também faz parte dos meus planos. Porque tem muitos atletas que eu me inspiro e eu queria estar entre os melhores para me motivar cada vez mais.
também pelos princípios da empresa, por ser uma empresa que acredita e apoia o nosso esporte. Fazer parte desse time é uma honra. Assim, eu me sinto em um seleto grupo de pessoas que trabalham com muita qualidade no seu serviço. E para mim, eu me sinto honrado de ser escolhido e estar aqui no meio de tantas pessoas assim. Não é sobre vencer ou perder. Ser o primeiro ou ser o último. É sobre pertencer. Deixar que seus dias pertençam aos seus sonhos. Deixar ser levado pela vontade de crescer, de conquistar. Ser alguém que todos duvidam que você pode ser. Somos o resultado de nunca desistir. Somos a paixão pelo desempenho. E ao mesmo tempo que pertencemos à escuridão, somos luz para os que acreditam que não vão conseguir. Quer saber quem somos? Eu e você somos imparáveis. Eu e você somos integralmente. Tem para falar para você, acredite em você, acredite no seu potencial. O esporte tem espaço para você. Jamais desista do seu sonho. Então lute pelo seu objetivo. Treino, aproveite cada ano da dieta, aproveite todos os momentos porque vale muito a pena. Quando você chega no final lá, quando você está em cima do palco. Se você tem um sonho, nunca desista dele, porque você pode conquistar, só depende de você.